The blue man smiled. No, Edward, you are here so I can teach you something. All the people you meet here have one thing to teach you. That there are no random acts. That we are all connected. That you can no more separate one life from another than you can separate a breeze from the wind. Did you ever wonder why people gather when others die? Why people feel they should? It is because the human spirit knows, deep down, that all lives intersect. That death doesn't just take someone, it misses someone else, and in the small distance between being taken and being missed, lives are changed. Strangers, the blue man said, are just family you have yet to come to know. No life is a waste, the blue man said. The only time we waste is the time we spend thinking we are alone. Mitch Albom, The Five People You Meet in Heaven. Mesmo quando tudo pede um pouco mais de calma, até quando o corpo pede um pouco mais de alma, a vida não para. Enquanto o tempo acelera e pede pressa, eu me recuso, faço hora, vou na valsa. A vida é tão rara. Enquanto todo mundo espera a cura do mal, e a loucura finge que isso tudo é normal, eu finjo ter paciência. O mundo vai girando cada vez mais veloz. A gente espera do mundo e o mundo espera de nós. Um pouco mais de paciência. Será que é tempo que lhe falta pra perceber? Será que temos esse tempo pra perder? E quem quer saber? A vida é tão rara, tão rara. Mesmo quando tudo pede um pouco mais de calma, mesmo quando o corpo pede um pouco mais de alma, eu sei, a vida não para. A vida não para não. Será que é tempo que lhe falta pra perceber? Será que temos esse tempo pra perder? E quem quer saber? A vida é tão rara, tão rara. Mesmo quando tudo pede um pouco mais de calma, até quando o corpo pede um pouco mais de alma, eu sei. A vida não para. A vida não para, não. Thank you.
hit at them harder.